million targets is in town. We need you to hack them and install a back door for us. Who taught you to do that? Shit! Huh?
that's the way to do it. All units, any current assignment. Thanks for your help, but you aren't needed no more. Are you asleep or something? Yeah.
You are a dick. Os mais valiosos alvos estão na cidade. Precisamos que você os hackeie e instale um backdoor para nós. Calma, eu estou calmo. Uno de nuestros objetivos valiosos está en la ciudad. Debes hackearlo e instalarle una puerta trasera. Thank you.
Raider useless! Conseguimos o nosso acesso à sede da Blume. Um dos nossos mais valiosos alvos está na cidade. Precisamos que você os hackeie e instale um backdoor para nós. Essa belezinha está prontinha esperando por você. Saiam! Ótimo. No way! Isso perfeitamente. Conseguimos o nosso acesso à terra. Shit, the stuff I would do to you.
You deserved it. Again, bitch! I don't think so. Nice. That worked out beautiful. Faltas tú.
Does your mama know you do this? I need your car, mister. What's wrong with you?